Olha aí, pessoal, eu tô na feira de Avaljão, a frente de Pernambuco. Tem esse pondezinho aí, ó, documentado, ação de vacina. O menino tá pedindo 5 mil aí, ó. Bom de oridade aí, ó. É, chega pra... Ah, meu patrão, pra dizer o contato. Pra gente botar de novo. No vídeo aí. Se tiver interessado, deixa o contato dele aí, pessoal. Ele tá pedindo 5 mil. Mansinho. Até criança a monta, né? Aí, ó. É um ponezinho. Vou mostrar a vaga aí pra vocês, a Feijão Alfredo. Vou deixar um contato aí. 81 25 53 12. Fá o Goia, né? É. Fá o Goia aí. A gente vai interessado aí. Fá o Goia, pessoal. Se tiver interessado, esse ponezinho aí, ó. Tá pedindo 5 mil, mas tem um preço de vender. É só você ligar, viu? Muito bonito. Muito jeitoso o ponezinho aí. Veja aí, parcial e novo, pessoal, novo aí, deixa eu seguir aí pro próximo aí, viu? E também, pessoal, a vaga aí, pronto, o preço dele pra vocês. Pedindo quanto nego, meu patrão? Pedindo quanto nego? 3 mil. 3 mil aí, é um porto ou é uma água? Uma porta. Manga quarta e miga. Dá uma volta aí pra gente ver aí, o ele. Manga quarta e miga, pessoal, deixa eu voltar aí. Pedi em 3 mil. 3 mil. Você quer 3 mil, barato. Deu contato aí? Tem um contato pra deixar? Tem não. Tem não, contato só na feira, né? É. E essa aí, Migue? Quanto? 3 mil, né? 3 mil aí, domingo Migue aí, ó. Tá chovendo hoje aí, pessoal. 3 mil real, é cego também, domingo Migue aí, ó. 3 mil reais, ó. Veja aí, jeitosa demais a aguinha, mano. Baixeira. É baixeira, né, Migue? Baixeira, manga larga. Baixeira, manga larga, pessoal aí, ó. Baixeira. Veja aí. A dega primeira muda. Tá pedindo 3 mil também. Duas éguas muito jeitosas hoje pra vender. Deixa eu mostrar pra vocês aí, pessoal. Os animais aí, ó. Veja aí. Tem outro pra vender também, pessoal. Dois e entra, tá pedindo nesse aqui, ó. A vaguinha aí, ó. 2.500 pedida. Jeitoso também é um máximo. A vaguinha macho aí pedindo 2.500. Veja aí. Muito jeitoso. Mas é só na feira. Você chegar pra negociar. Baixeiro também. O menino tá pedindo 2.500. Chegar pra negociar, viu? Feira de João Alfredo, todo assino da feira. Nem todo mundo gosta de formar os preços, não, pessoal, viu? A feira continua lá embaixo, mas nem todo mundo gosta de formar preço, não. Dos animais, não. Deixa eu encerrar aí, pessoal. Agradecer a todos vocês aí. Até a próxima semana, se Deus quiser. Valeu. Tem a vaga, mas não tem ninguém para informar o preço aqui, ó. Hoje tá chovendo, é muita gente que vem vender a vaga.